Quando a gente chega, já tem aqui os valores nessa tela grande, ó. E aí a gente tem que fazer um pedido aqui, ó. E a gente faz o pedido aqui. Single box. Four, vamos four. Apple pie, s'mores. Birthday cake. E vamos milk chocolate chip. É, né? Vamos lá. Eu tô aqui e o Marcelo tava filmando pro canal. Eita, é de alguma coisa? Agora vamos passar o cartão. Segura aqui que eu vou passar o cartão. Coloquei aqui, ó. Já coloquei o cartão, já me identificou pelo nome. Que legal. Caixinha na mão, aqui nós temos o apple pie, birthday cake, e s'mores e o tradicional chocolate chip. Vamos provar? Considerações finais agora, ó, vamos provar e falar pra agora vocês. Agora é a hora da verdade. Vamos lá. Esse daqui é de? Esse aqui é o chocolate chip. Olha. Muito bom. Olha isso. Qual é isso agora? S'mores. Olha isso. Olha aqui. Me dá também. Isso é bom mesmo. Isso acho que é melhor. Birthday cake. Olha. Prova. Pera aí. Não dá tempo. Deixa eu ver. Olha. É o meu favorito. É? E o último. Nossa, esse birthday cake, ó. 10. Apple pie. Cheirinho de maçã. Ainda bem, né? Bom também, mas imbatível. Birthday cake? Birthday cake. É assim, ó. Já me dei uma diminuída nele, ó. Birthday cake, mas o meu preferido foi o de... S'mores. S'mores. Eu vou roubar mais um pedaço de birthday vale cake. Vale a pena conhecer. Os quatro serão por $14. Saúde. Vende o preço individual, vende também individualmente. Feito na hora, sai quentinho. Muito bom. E fica aqui pertinho do hotel onde estamos hospedados. Onde é que é? Na Daryl Carter. Com a boca cheia. Daryl Carter, pertinho aqui. Ela me pede cada coisa em cada hora, que é incrível. Daryl Carter. Daryl Carter, pertinho. Ali tem um complexo com várias lojas. Five Below, Ross, Marshall, Panda Express. Está em todas. E do lado tem... um crumble cookie. 10 de 10, hein? Valeu? Se for lá, ó, já marca aí, comenta. Se inscreve no canal que a gente tá trazendo sempre novidades aí pra você. E a gente tem time também aqui baseado em Orlando. Em breve, ó, vai estar todo mundo entrando, trazendo dicas aí pra vocês. Valeu, pessoal. Beijo. Até a próxima. Até.